Bom, meus amores, estamos aqui todos prontos, né? Para partir para Bom Conselho. Como falei para vocês, né? Aí vou levar os meninos aqui comigo para eles lá escolherem as coisas deles, né, Beto? Que é melhor. É. Aí estamos aqui, tá ali Janiel, né, Janiel? E Kelvin. Jamile tá aqui toda maquiada. Hoje ela tá no estilo de São João. Olha a maquiagem dela. E aqui estamos prontos, né? Vamos embora, né, Vera? Vamos lá. Já são 10h20, né? Aí já deixamos tudo organizado. Aí quando chegar a gente dá início ao almoço e as outras coisas, né? Então vamos embora a Bom Conselho, meus amores. Junto com as crianças hoje. Vamos lá. Olha aí, meus amores. O solzinho. Olha o solzinho abrindo, meus amores. O que foi? Ai, mãe, olha, cheira aí. Cheirar? Eita, mas tá no cheiro, minha gente. Vamos embora? Bora. Vamos lá, vamos lá. Bora, Riquelme. Deixa eu abrir ali o portão. Né? Meus amores, hoje Jeane não vem. Ela ligou pra mim ontem à noite. Já eram umas 9 horas da noite. Ela ligou que não vinha, né? Porque lá em Palmeira tava chovendo muito, muito mesmo. Agora de manhã mesmo, né? Que eu falei pra ela que eu ia pra lá. Ela mandou um vídeo, meus amores. Tava fechado de chuva. Mas aqui também tava a mesma coisa, né? Mesmo jeito de Palmeira aqui. Muita chuva. Aí ela não vem não. Aí vamos curtir o São João aqui só nós mesmos de casa. Né? Sair. Nossa fogueirinha tá lá. Bero, né? É isso aí, pessoal. Bom dia pra todos. Hoje estamos combinando, né, Bero? Estamos tudo de azulzinho. Tudo de azulzinho, eu e Bero, meus amores. Pra não se perder no Bom Conselho. É. E é isso aí, meus amores. E aqui tá Jamile. Senta, Mili. Kelvis. Vamos levar eles pra passear hoje, né? É isso aí, gente. Aí hoje eu digo, não, vamos todo mundo. Hoje vamos todo mundo. Vamos botar os cintos e vamos embora. Peguei aqui a pista, né? E agora, se Deus quiser, daqui a pouco nós chamamos o Bom Conselho. É isso aí, meus amores. E a chuvinha já vem de novo. Agora é chuva e sol, né, Bero? É, chuva e sol. É. Tá fazendo sol e chuva. E é isso aí, meus amores. Vamos continuar aqui nossa caminhada, né? Nossa jornada daqui para Bom Conselho. Chega lá, a gente mostra pra vocês, né? E é isso aí. Olha aí, meus amores. Estamos já chegando aqui em Bom Conselho, né? E aqui é que é chuva, olha. Eita, que benção. Já estamos chegando aqui. Olha aí, gente. E aqui é a entrada de Bom Conselho, ó. Tá bem chique, né, Miri? Com bandeirinhas. É isso aí. Olha aí, meus amores. E hoje tá bem movimentado o trânsito aqui, viu, Bero? Ah. E é aqui embaixo, ó, que fica as bancas dos fogos, ó. Vai comprar logo, Bero, ó. Na volta, né? Na volta. Passou. E aí passou, né? Bora. Aqui, ó. Tá aqui pro Kauai. Olha aí, meus amores, que é milho aqui na feira. E eu nem sabia que aqui hoje era dia de feira.
Vamos dar uma voltinha lá na feira com vocês, né? Aqui da feira de Bom Conselho. E hoje tá bem movimentado, ó. Ui! Aí vai pegando na mão de Mili para não se perder, né, Mili? Vamos por aqui. E olha que é milho ali, ó. A jaca. Que é milho, meus amores. Todo canto tem milho vendendo aqui, ó. Vamos dar uma voltinha com vocês aqui na Feira Livre de Bom Conselho, né? Os calçados. Me dê a mão. Mili. Eu nem sabia que hoje era o dia de feira, porque sempre é no sábado, mas amanhã é feriado, né? Aí a feira foi hoje. Aqui em Palmeira também era hoje. Agora eu tenho ele no outro tecido mais barato. Mas é porque você vai vender sua mercadoria, você tem que chegar no horário cedo, tá? Eu vejo E aí, meus amores? Feira livre aqui de Pernambuco, né? Bom Conselho. Aí vou levar a abóbora. Nunca mais eu comprei uma abóbora. Sabe quanto é? R$4 a unidade. Mamãe vai morrer de desejo. Bota aí. Na feira livre. E hoje tá bem movimentado por aqui, hein? Meu maçã. Vou comprar maçã para fazer. Olha aí, meus amores. Barra de doce. Aqui as maçãs. Sabe quanto é a maçã aí? R$5 o pacote. Ui. É da mesma dessa, né? É, a grande e a pequena é uma só. Vou levar essa. Dando mais um pouco aqui, que a feira é grande. E aqui tem mais doce. Carrada de jaca. E olha o milho. Onde passar encontra milho verde. Vamos comprar ali uma massa de tapioca. Esse só tem Rio Grande. Sabe quanto a massa, hein? Massa Cuba, nega. Tá de R$9 assim o quilo mesmo, mas tá de 7 se você tá. A de tapioca? É? R$7 de tapioca. Vou levar uma. E já veio do coco ralado aqui, ó. Chegar em casa só é fazer. É quanto o coco ralado? Coco ralado, esse é 3, esse é 5, nega. E é? Vou levar porque pelo menos não tem trabalho, né? Chegar em casa só é fazer a... Já tá prontinho, né? É. Facilita, né? Só é assar. Com certeza. Vamos comprar carne e vamos comprar as coisas dos meninos, né? Então vamos lá. Vamos comprar as trac-trac, né, Billy? Eu não vou dar mais lá pra frente, não. Vamos embora daqui. É. Aquela banana ali pra fazer doce tá no ponto, viu? Chega a tá madurinha. E é isso aí, meus amores. Agora vamos comprar a carne. Vamos pra banca da chuvinha, né, Mili?
Cada manga bonita. Não resiste o manga. Tá de botar manga, hein? R$5. Vou levar um pacote. E agora? Tem que escolher, né? Tem uns que tá madura demais. Vai levar essa. Vamos nas outras bancas ali maior, que ali vende pouca coisa. Ali na maior é melhor. Passando aqui nas bancas de roupas. Calça dessa aqui, ó. Que Riquel tem uma dessa, né, Jean? Aí ele quer uma. Aí vou aproveitar que estamos aqui na feira e já vamos comprar uma pra ele. Preta? A mesma da de Riquelme? Deixa eu ver que número é. Tem que ver, né? O tamanho. É M. Tem P dessa? Preta? Preta. Bom, meus amores, vamos logo ali nas bancas, né? Das bombas pra poder a gente comprar a carne. Aí de lá a gente já sobe pra casa, né? Só falta comprar a carne mesmo. Vamos comprar logo as coisas dele, né? Já dei uma voltinha na feira livre. Já comprei algumas coisinhas lá, né? Comprei uma massa pra fazer tapioca. E é isso aí, gente. Vamos embora. E vamos nós, né? Chegamos aqui nas bancas. Vamos ver o que é que a gente compra aqui. Não, eu vou ficar no meu canto. É porque é tanta banca. E a gente sabe nem onde é que compra, né, Mili? Por aqui, Mili. Vamos ver aqui o que é que temos aqui, né, nessa banca. Chuvinha. Aqui, Mili. Vai querer o que, Mili? Vai querer descer? Essa chuvinha, mulher, só tem tamanho. Mas é do mesmo jeito das outras, né, Vera? Será que demora? Oi? Demora mais? Tá bom. Tô ótimo. E aí? Escolhe, Janiel. Vai, Riquel. Tu é bomba, não? Vai querer bomba, não? Deve ser traque-traque, né? É bomba. Bomba, mas é um traque-traque, Janiel, não? Sei lá o que é isso. Olha ali, ó. Os traque-traque ali. Oi? Pega 2. Compra dessa de 3, a menor. Vai comprar um, é? Árvore de Natal. Tu sortou, não foi ano passado? Comprei no meu filho. Foi dessa, não foi que tu sortou? A galinha pintadinha. Olha, Emília, a galinha pintadinha. É aquele negócio lá. Aqueles foguetinhos, velho, que tu soltou. Esse? Vai descer aqui que eu sou. Esse? Ai, foi. Esse sobe, né? E o que é isso? 6, É. Aqui, o sapinho. 21 com 10. É porque é muita variedade, muitas bancas por aqui, ó. Sai pra quê? Cadê mais? Faz o que, gente? Esse sapinho que tu vai levar. Não sei, já vamos testar, né? 41 com 10. 51. E tu, Mili? Cadê minha Olha os traque-traque lá, Mili. Pegue. 51. Aqui, a bomba. Isso é bomba, né? Manda ela, eu tô fazendo uma pontinha, ela espera já, que ela é minha, essa daí, ó. Vai ficar esperando. Dragão. 51 com 6. 56. Bota aí, vai botando aí. Seu. Riquel vai querer não bomba? Tem 4. Riquel não quer. Ainda bem que eu tenho medo de bomba. 10. Busca pé. Tem que saber dela aí. Busca pé. Ai, mãe, jeguinho. 60. É. Não, Jeguinho faz muita zoada. Não. 66. Faz muita zoada o Jeguinho. E aí? Vai levar lá da Riquel pra safar? Só isso mesmo. Tu quer? Leva, menino. Riquel não quer. É isso, vai. 20 reais. E esse daí, mas é porque é Não, 25. é aquele de 7 quilos.
Dá tiro, né? Ah, 20 tiros. É. Nós comprou ano passado desse. Deixa eles aí escolher, né? Quer o quê? Busca-pé, né? Como é que tá, moleque? não, cadê o buscar? Olha aí, meus amores. A Mili já escolheu os dela, não foi, Mili? E agora, deixa a mulher fazer ali a conta. Compra deles, ó. Ah, essa aqui, Daniel. essa bunda é fraca, mãe. Pega as cada um de cada. Né? Comprei bomba. Pegou. Pegaram igual, não. Juniel, quem escolheu os dela, Mili os dela. Eu só peguei só É isso aí, gente. Já paguei, já. Olha Vou pagar esse tem. troco. que eu peguei a bomba. Aí, meus amores, já compramos. Riquelme não quis. Bomba. Só já vai, né? Já vamos passar ali na lanchonete para nós fazer um lanchinho, né? Aí pega a carne e vamos embora. Né? Vamos fazer um lanchinho ali pra gente seguir viagem. Riquelme, ele não gosta dessas coisas não, meus amores. E é isso aí. Olha ali, ó, salgadinho. Eles e salgados. Vocês vão querer o quê? Rola de coxinha. Riquelme, coxinha, é? Janiel, Enroladinha essa coxinha aqui. enroladinho Enroladinha. e coxinha, é? Comprei isso aqui. Aí, meus amores, pode pegar. Riquelme, a coxinha. Vai, pega lá. Coca. Tá gostoso? Tá. Tá saindo. Aperte. Segura aqui. Isso. Faz um lanchinho pra nós ir pra casa, né? Tu vai querer outro enroladinho? Deixa eu pegar aqui, vou ver o que eu quero aqui. Pastel, enroladinho. Pega outro enroladinho. Olha aí, meus amores, já lanchemos. E agora vamos embora, né? Só pegar a carne e vai embora, certo? E aí, cheira a barriga? Muito bem. Bom, meus amores, já lanchemos aqui, né? Bora, Jean! E agora vamos embora. Agora vamos embora, que foi Deus, né, Kelvin? E aí, Kelvin, encheu a barriga? Kelvin tava com fome, minha gente. É isso aí. Cadê Vera, hein? Bom, meus amores, estamos aqui, né, esperando o Bero. Ele foi ali comprar uma peça pra moto dele, aí estamos aqui aguardando ele pra ir pra casa, né? Aí já comprei a carne, já tá aqui, comprei carne de porco, de boi e tripa, né? Eu adoro tripa com cuscuz, meus amores. Aí fui lá no açougue, não gravei comprando a carne, por conta que tinha um somzinho ligado, né? Em todo canto da gente passava tinha som ligado, né? De música de São João, né? Aí nem mostrei pra vocês comprando a carne, mas já tá tudo aqui, ó. Tá aqui as bolsas. Aí Mili comprou uma touquinha ali que tava com frio, né, Mili? Foi, comprou uma touquinha. Ibero vem chegando, deu certo? Deu. Cheguei agora. E aí? Comprou as certo. peças? Eu Show as comprei peças? umas coisinhas, uns acessórios, né? É. E agora, vamos botar os cintos e vamos embora. Porque Deus, o cachorro agora já tá pegando de novo. E é isso aí, meus amores. Vou chegar em casa e mostro pra vocês o que a gente comprou hoje aqui em Bom Conselho, né? Que pentinho você não é? Não, eu digo, não, você não vai emocionar. Isso aqui é o quê? Retrovisor da moto. Ah, da moto. É isso aí, meus amores. Vamos embora. E aqui já começou a chover, ó, novamente. Hoje o dia promete o dia e a noite de chuva, hein? Aqui, ó, passando aqui de frente ao hospital. E vamos embora. Estamos aqui, ó, na saída de Bom Conselho, né?
Tá dizendo aí, ó, volte sempre. E olha aqui, ó. Botaram uma santa aqui, ó. Enfeitaram. E agora vamos nós, né? Saindo de Bom Conselho. Pra Rainha Isabel. Aí que é o ônibus que vai lá pra rua. Que carrega por lá. Ali. Professor, né? É isso aí, gente. De volta pra casa. Já comprei aqui as coisas do menino. Aproveitei e paguei logo as coisas, né? Energia, fatura de cartão, que tem que todo mês pagar, né? Aproveitei já. Acertei logo tudo, graças a Deus, né? E é isso aí. Bom, meus amores, graças a Deus já estamos em casa, né? Espero. É isso aí, pessoal. Acabamos de chegar, né? Já coloquei a carne aí pra cozinhar. E agora eu vou mostrar pra vocês o que a gente comprou, né? Não comprei muita coisa, que eu fui através das coisas do menino. Aproveitei e paguei lá as continhas, né, da gente. E comprei a carne, né, da semana. Aí comprei jaca, que eu não aguento ver jaca na feira, né, meus amores? Aí eu e jaca dura, ó. Comprei esse pacotinho de jaca. Mais tarde de eu comer. Aí comprei, isso aqui é coisa do menino, eu mostro já. Aí comprei manga, caiu em manga, na feirinha livre. Comprei maçã, né? Umas maçãzinhas. Comprei a abóbora, como vocês viram. Isso aqui é os pão, né, velho? É. Eu gosto de pão de Bom Conselho, meus amigos. Quando eu sempre eu trago. Aí comprei o coco já ralado para fazer tapioca e a massa de tapioca, né? Só isso, não foi dado na feira? Ah, Só, né? Aqui é a calça do Janiel, ó. Que tem uma dessa, ele queria uma. E comprou uma calça, né? Que é daquelas que tem esse elastina. elásticozinho embaixo, né? E elas têm esse rasgãozinho aqui, ó. Que eu tenho uma dessa mesminha, ele queria uma. Aí hoje ele comprou, né? Aí tá aí, né? E também comprei ovos. Comprei aqui uma cuba de Bandeja, ovo. não foi? Foi. Nossa feirinha só foi essa. E as carnes que estão aqui, ó. Vou mostrar aqui, velho. Aqui tá as carnes, ó. Comprei carne pra assar, né? Porque aqui Bero não curte muito, né, Bero? Carne de boi cozinhada. É. Aí eu comprei aqui, ó. Essas bistequinhas aqui, ó. Filé, né? Pra assar. Comprei um aqui pra cozinhar. Ai, gente, eu gosto assim, bem gordinha. Gordo com mago. Aí comprei aqui, ó, tripa. Que eu vou daqui a pouco ajeitar. Bofe, que eu adoro com cuscuz. E também aqui, né? Comprei também essa carne de porco. Né? Ela já veio no ponto certo também de assar. E aqui, comprei pé de porco. Que é pra gente preparar uma feijoada, né? Tô com vontade de ir amanhã pra casa de mãe preparar lá uma feijoada pra gente. Se eu for, eu mostro pra vocês, né? Preparo lá a feijoada. E é isso aí. Aqui tá as carnes. Daqui a pouco eu vou ajeitar, né? E agora eu vou mostrar pra vocês as coisas dos meninos que eles compraram. E aqui foi as coisinhas que eles mesmo lá escolheram, pegaram lá, né? Pegaram um... Qual é o nome desse? Se chama um jeguinho, né? É. Que Que dá aquele assobeio, né? E grita, né, lá em cima. Dá um pouco. É, pegaram chuvinha. Aqui esses sapos, que eu não sei o que é que eles fazem. Pegaram busca-pé. Janiel pegou... Esse aqui é o de Janiel, ó. Janiel pegou o busca-pé, pegou o cospe de dragão. Não sei o que é que faz. Ó, ele pegou também uma galinhazinha. Aqui tem uma borboleta, que eu não sei o que é que faz. Tem um avião. Tem esse negócio aqui também. Não, é um pinhão, isso aí. É um pinhão? É. Ai, mesmo.
Esse aí é busca-pé. E esse outro negócio, ó. Eu não sei o que é isso. Esses são os de Jamile. Esse outro comprido é 20 tiros. E é? É. Ó, a Jamile também pegou um sapinho, um aviãozinho, um traque-traque. Esse negócio aqui. Esse outro negócio, que eu não sei o que é, né? Não, esse aqui foi o que a mulher deu, não foi? Foi. De brinde. Ave Maria. Deu R$100 isso aqui, meus amores. E o que a mulher deu de brinde foi isso aqui, ó. Que eu não sei nem o que é isso. Aí comprou isso aqui, ó, que é pra ela e Janiel. Bombinha palito. É. Aí aqui vem 100 ou é 200, não sei. Aí pra ela e Janiel. Aí comprou também outro negócio desse, que eu não sei o que é isso. Aí tem aqui um pinhão. Aí tem aqui, ó, chuvinha. E também outro subeio, né? Pronto, quase tudo igual, não foi, Vera? Foi. E comprei a touca. Mili comprou uma touca não touquinha para o bolo do frio. Foi, Mili? É bom. Vamos levar sereno. É. Pois tá aí, meus amores. Essas foram as comprinhas deles, né? Quem gostou aí, deixa nosso like, compartilha. Espero que tenha gostado, né? Mostrei um pouquinho lá da feira. Eu nem sabia que hoje era feira, né? Porque sempre é no sábado. Só que aí também, né, eu sabia que amanhã era feriado, né? Mas eu não sabia que hoje era o dia da feira lá em Bom Conselho, né? Cheguei lá, tava a feira. Foi, velho, pois tava muito movimentado, né, na estrada. Aham. Vamos um pouco pra gente arrumar um cantinho pra botar o carro. Muito carro, muito movimento, né? Hoje logo tempo de festa, né? O pessoal vão pra feira comprar carne, comprar milho. E é isso aí. Aí, graças a Deus, já cheguemos. Agora vamos cuidar aqui no almoço. Certo, meus amores? E dar continuidade à nossa canjica, nosso muguzá, nosso pé de moça. E vocês vão conferindo aí, tá bom? Eu já vou ficando por aqui com esse vídeo. Mas o trabalho aqui continua, né, Vera? É sim. Vamos só ajeitar ali um negocinho para nós comer. A carne já está aqui, ó. Já botei minha carne aqui para cozinhar, minha galinha, né, que eu comprei de manhã. Aí vou botar o feijão para ferver. Pra daqui a pouco nós comer, né? Eu não tô com fome, não. Também as crianças não estão, não, porque lancharam lá. Tu tá, Vera, com fome? Eu tô. Tá? Mas cozinha já, com a galinha de granja, né? Rapidinho essa galinha cozinha pra você comer. Vamos fazer um cuscuzinho que é mais rápido, né? E ferver o feijão. É isso aí, meus amores. Então, meus amores, fiquem todos com Deus. Um beijão e até o próximo vídeo, né? E a gente continua fazendo essa gelícia aqui. Depois vocês vão ver o que a gente vamos preparar aqui, tá bom? E é isso aí. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Até mais, pessoal.